então? Entrega a lixadeira agora aqui. Dá uma lixada pra ver como vai ficar o acabamento. Bater um ar aqui, tirar um pouco desse pó. Só um minutinho. Aí, tá legal. Bem, a gente vai dar uma limpada aqui. Olha como ficou legal, pessoal. Ó. Entendeu? Então, a gente vai dar uma acertada aqui, né? Aplicar um óleo mineral, depois uma cera de abelha. Aí vai puxar a cor da madeira e vai ficar o nome aqui escuro aqui, tá? Timaya. Tá, beleza? E aqui o trabalho, né, da resina epóxi. Coisa mais linda do mundo, né? Olha que legal. Beleza? Eu vou dar um talento aqui e volto pra vocês verem como ficou o final, tá bom? Já volto aí. Acompanha aí. Então, pessoal, prontinho, essa peça finalizada tá aqui, né? Como eu mostrei para vocês já no início do vídeo, ó, nossa peça com a aplicação da resina epóxi já curada, né? Tá curada aqui já, né? Legalzinha, ó, a peça já tá, né? Já tá polida aqui, ó, né? Já foi dada uma mão de lixo na peça todinha. A peça tá aqui num brilho incrível, vou falar para você, num polimento fantástico aqui, beleza? Tá, ó. Fechou o reflexo da luz aqui. Olha então. Tá aqui a parte de trás. Também tinha deu acabamento aqui, né? Tudinho. Agora a gente vai fazer a aplicação do óleo mineral, tá? A gente vai aplicar tanto aqui atrás, né? Como aqui na frente, onde vai ser servido os alimentos, tá bom? Ó. Beleza? Então acompanha com a gente aí. Vamos lá. Acompanha com a gente. Tá? Nosso aplicador aqui, né? Então agora a gente vai colocar aqui um pouco de óleo mineral. Ó. Colocar o óleo mineral. Pode colocar uma quantidade generosa de óleo mineral, tá? Tem, ó. A gente usa uma espuminha. Com a espuminha a gente vai esparramando ela aqui. Deixa eu aproximar mais vocês, pra vocês terem vindo melhor aqui, tá bom? Deixa eu aproximar aqui bem a câmera. Só um minutinho, pessoal. Deixa eu ajeitar mais vocês aqui. Daí. Ó, aí, ó, aí. Ó, aplicando o óleo mineral, a peça já vai mudando de cor, beleza? Ó,
Mas já vai mudando de cor, já vai pegando uma cor mais bonita, ó. Já vai puxando mais o tom, né? Da cor da madeira. Essa madeira aqui era meio amarelada, com a casca marrom, né? Vai ficar um negócio muito lindo, muito chique mesmo, gente do céu. Pensa uma coisa chique. Né? Confesso que me agradei muito do resultado desse trabalho, viu? Me agradei muito. Olha só que legal, que bacana que ficou, vocês estão vendo só aqui, ó. A gente aplicou aqui na parte frontal. Agora vamos para a parte de trás da peça aqui, ó. Tá onde tá o nome gravado aqui, né? Olha lá, ó. Olha que legal, beleza? Então, ó, a mesma linha já encharcada, né, de óleo mineral, olha só. Pra vocês verem, ó. Eu vou fazer a metade aqui e vocês comparar como que fica a outra metade, ó, sem aplicação de óleo mineral, olha. Com e sem. Olha como que realça a cor da peça. É uma coisa muito linda, gente. Fantástico mesmo. Esse é o tratamento que o óleo mineral dá na sua peça. Né? Tá. Ele fica incrível. Né? Dá um acabamento fantástico. Cria uma película protetora, né, em cima da sua tábua de carne. Aqui, por si só, a gente vai aplicar o óleo mineral. E vamos aplicar também aqui, para essa peça, a nossa cera de abelha que está aqui. Tá bom? Tá. Como que é essa cera de abelha? Então, hoje em dia você já encontra aí, né? Você já encontra essa cera pronta já você encontra ela pronta já para uso, né? Lá na Dry Labs, no site da escutosveio.com, você já encontra ela pronta já. Essa nossa aqui, a gente elaborou ela com a dica do nosso amigo Eliseu Pereira, lá atrás, né? Bem atrás, a gente produziu esse potinho todinho aqui, a gente vem usando, ó. Um cheiro muito gostoso. Aqui, a gente usou dois frascos daquele de óleo mineral que vocês viram ali que eu peguei e mais uma parte dela assim de cera de abelha. A gente derreteu na panelinha, colocou aqui e fomos mexendo, dando um ponto e fez essa pasta que tá aqui, ó, que é a cera de abelha com óleo mineral, beleza? O qual a gente vai estar aplicando, né, aqui na nossa peça, tá bom, pessoal? Deixa eu acabar de colocar o óleo mineral aqui, né, no desenho aqui, ó, ficou, né, com uma arte safari no desenho, ficou um negócio muito bonito, né? Tá. Eu confesso que me agradei muito do resultado, né? E avisando a vocês que logo logo tem mais vídeo com arte safari, tá bom? A gente tá recebendo muitos pedidos, né, nos comentários aí. A gente recebeu bastante pedidos nos comentários dos nossos vídeos. E também recebemos também algumas mensagens lá no Instagram, né? Nosso Instagram é s.ferreiraartesemmadeira. Nós recebemos mensagem no Instagram, o pessoal pedindo pra gente fazer mais pingômetros com arte safari, fazer mais alguns trabalhos com arte safari, tudo, tábuas para churrasco. Então, a gente já tá preparando já um conteúdo, a gente já tá preparando um material aí, pra gente tá fazendo mais materiais para você, mais projetos com arte safari, tá bom? Deixa eu voltar aqui a câmera um pouquinho, ó, vou voltar vocês aqui, aí. Tá. Aí, pessoal, ó. Ó como ficou legal, olha lá. A arte safari, né, administrada aqui nessa peça. A peça ficou escura. Olha o brilho dela. Olha que coisa incrível. Olha a parte frontal dela. Olha. Pra vocês verem, ó. Olha só, que legal. Beleza? Então tá aí, ó. É. Aplicado aqui. A gente vai dar um retoque aqui na lateral, né? Que tá com o brilho aqui. Ficou a partezinha branca do pozinho, né? Do bichamento. Só dando um retoque aqui pra tirar essa marca do pozinho. Tirando aqui, né? Ó. E também serve para hidratar também, né? Por cima do verniz aqui, ele vai hidratando aqui também, tá bom? Tá. Tá feito isso. Passamos aqui, passamos ali. Tá. Então, tá aí. É aplicado o óleo mineral. Agora, vamos para nossa cera de abelha. Tá aí. Como que é? Um cara com outro, uma espuminha também. Você vem aqui, passa. Ó, é uma pasta. É uma pasta de cera de abelha. Tá, com óleo mineral. Aí você vai aplicando em cima assim, ó. Você vai aplicando em cima da peça e ó. Ela vai criando uma película protetora. Mais forte do que a película, né, do óleo mineral. E, ó. Aí você vai deixar ela descansar, né? Deixar a peça descansar, essa peça ela vai descansar. E esse óleo, essa cera ela vai secando, a madeira vai chupando essa cera e vai absorvendo para dentro da peça, onde essa peça vai ficar hidratada e protegida, né, de umidade, de muitas outras coisas, tá bom? Ah, apliquei já aqui, ó. Olha que legal, tá aplicado, beleza? Agora eu vou para a parte frontal também, ó. Assumindo já com cera de abelha, eu vou aplicar a cera aqui na parte, né, onde vai ser servido os alimentos, ó. Bem,
aplicado aqui. Tantinho. Tá. Vamos guardar nossa pasta, né? Sempre lembrando de tampar ela, deixar tampadinha para não pegar pó, né? Nem sujeira. Tá. Tá aí. Tá aí. Pasta tampada, vamos cortar aqui nosso aplicador aqui. Agora vamos tirar um pouco do excesso aqui, a nossa mão fica cheia de óleo, então. Tem alguns canais aí, o pessoal passa com luva, né? Aquela luva de latex lá, beleza? Então, tá aí. Pronto, pessoal. Aqui tá a nossa peça. Tá aí. Tá aplicado a cera de abelha. Tá aí. O que eu vou tá indicando pra vocês? Você aplicou a cera de abelha? Tá, agora você vai pegar tudo aqui. Você vai pegar um pedacinho de flanela e você vai retirar um pouco do excesso. Ah, mas precisa não, então. Até assim, ó. Você vai pegar, tá aqui. Isso é uma coisa opcional, tá? Ah, mas deve estar com aquele excesso. Você vai pegar e vai tirar um pouco do excesso, assim, ó. Ó. Só passando levemente, ó. Ó. Vai passando levemente, tá bom? Você vai tirar só o excesso pra aqui. Tá, tá aí. Opa. Tá, ó. Tá aí. Tirei o excesso. Ó. Ela tá caceira? Tá caceira ainda, ó. Tá caceira ainda, tá vendo? Eu só retirei o excesso. Porque aqui tá o nome, ó. Eu vou aqui embaixo, eu vou deixar pra peça absorver. Ó, Tim Maia. Tá bom? E aqui tá a nossa peça. Beleza? Então, gostou do vídeo? Deixa seu like aí, tá bom? Compartilha com seus amigos. Segue nossa página no Instagram, beleza? @s.ferreiraartesemmadeira. Eu vou ficando por aqui com mais esse vídeo. Agradecendo a todos que acompanharam até aqui. Que é o Dionê, a criação desse projeto aqui. Peço que ficou muito bonita, muito linda, beleza? Então, um grande abraço a todos. Fiquem todos com Deus. E nós nos vemos no próximo vídeo. Deus abençoe a todos. Fiquem todos com Deus. S. Ferreira, transformando as suas ideias em realidade.